oportunidade aqui presente nesta sessão de hoje, terça-feira. Senhor presidente, nesse pequeno expediente, eu quero mais uma vez fazer um rápido uso do nosso cenário nacional que a gente vem vivenciando nos últimos meses. Na hora que acha o lugar, não pode mexer. A partir da posse do então presidente, atual presidente, e que o principal debate que está hoje circulando em todo o país é o debate da reforma da Previdência. Então, eu quero renovar a informação e o convite. Nós, nesse plenário aqui, votamos por unanimidade a convocação de uma audiência pública para o dia 4 de abril, que é na quinta-feira da próxima semana, às 17 horas, para que os interessados possam, interessadas, possam vir fazer parte desse momento, onde nós iremos trazer algumas pessoas que já tenham um pouco mais de conhecimento que a gente em relação ao estudo do texto que está proposto para a reforma da Previdência, e a gente possa tirar dúvidas, opinar, conhecer, que seja para a gente elogiar o texto ou criticar o texto, é importante que a gente conheça o texto e conheça os seus detalhes. Claro que, numa rápida análise e olhando o que mais se debate para os trabalhadores e as trabalhadoras, até agora a gente ainda não conseguiu enxergar onde é que estão as vantagens desta reforma. Eu já citei aqui em um outro momento que qualquer presidente que fosse eleito como presidente do país, inevitavelmente a Previdência. Porém, o texto e o que está sendo apresentado como reforma não é uma reforma, é para acabar com a Previdência. Então a gente precisa ter o cuidado com a Seguridade Social, com a vida das pessoas, que não dá para a gente dizimar, porque inclusive no Chile, que é um dos países onde este mesmo modelo que está tentando ser apresentado para o Brasil foi aplicado, aumentou consideravelmente o índice de suicídio de idosos. E a gente vê logo de cara porque aqui, por exemplo, a proposta do BPC, que é um benefício social vinculado a LOAS, que de cara o texto propõe reduzir de um salário mínimo para R$ 400 mensal o idoso. Imagine aqui, nós aqui vimos, acabou com o pequeno experiente, vereador Paulo Meguilo. 3 minutos. Boa tarde, presidente. Boa tarde, parcela da comunidade. E boa tarde, senhores aqui presentes. Presidente, eu estou aqui, já pela segunda ou terceira vez, pedindo ao secretário do interior, Angelito, que venha tomar conhecimento daquela estrada Pontal Moerema, que ele venha passar a máquina até o Santo Antônio, porque aquela região, aquele pessoal lá sofrendo demais, que não tem mais capacidade de plantar naquela região. Estrada muito buracada, e o povo sofrendo e falando com o pedindo ao vereador, e eu estou aqui pedindo a ele para que venha passar a máquina naquela estrada, porque ali mora gente humilde, gente que precisa de uma estrada com mais prioridade, para não estar quebrando seus carros e para estar facilitando mais o excesso de mercadoria do pessoal precisa de uma estrada com um bom excesso, aproveitando a mercadoria que o pessoal lá sofreu e já não aguenta mais ter que quebrar carro naquela região. E tem um pedido ao Angelito, e quando a gente sempre vai lá, Angelito passa a máquina naquela estrada e fala, está sem óleo, a máquina nunca tem óleo, e o vereador fica sem saber o que fazer, porque ali onde foi que o vereador teve aqueles votos, e o vereador pede, o secretário do interior só vem falando que as máquinas, a prefeitura está sem óleo. Então, de que situação é essa, que nessa prefeitura nunca tem óleo para passar uma estrada?
e o povo vem sofrendo, e a gente fica com o coração partido, a gente que tem coração. Aqueles que não tem coração, não tem como cobrar do secretário para fazer um trabalho naquela estrada que vem difícil, com difícil excesso, e o povo chorando, sem poder ter como trazer seus produtos para vender na feira. E pediram a esse empresário de óleo que ele venha naquela região do Corvo de Santo Antônio, venha tirar aquele ônibus até uma porta só, porque aquilo é a coisa mais ridícula que tem na cidade, um ônibus com uma porta só, onde o ônibus sempre está ali cheio de gente, e como tem várias confusões no ônibus daquele, e o pessoal não tem como correr, e esse empresário só vem catando dinheiro nessa cidade, catando dinheiro, e não tem dinheiro para botar um ônibus que vem com as portas. E o povo sofrendo, sempre quem sofre é o povo. Vereador, fala com esse empresário que enricou as fileiras, com esses ônibus que tinham os ônibus do velho, hoje tem os ônibus que enricou, e os ônibus continuam do mesmo jeito, com uma porta só, que o povo não tem por correr. Essa semana eu fui para o Santo Antônio, dentro desse ônibus, que é uma porta. Não, não, aquilo ali não se chama de ônibus, aquilo ali se chama de homem carrega, por favor, de homem carrega. Está adoecendo, né? As pessoas
estão pegando forte gripes, estão acamados, doentes, devido aos gases que são instalados ali após as queimas que estão sendo feitas de uma forma desordenada naquele lugar. Então, estamos com um requerimento pequeno, uma fiscalização, para que possa estar identificando quem são essas pessoas que estão colocando fogo ali, onde sabemos que a densidade do ar ela está baixa e propaga naquela comunidade doenças respiratórias, onde o povo está ali sofrendo por essas consequências. Esse é um dos nossos requerimentos nesta tarde. E outro requerimento, que de número 169, é pedindo ao Executivo que ele possa reativar o Conselho de Antidrogas, Conselho de Antidrogas da nossa cidade, para que possa estar se fortalecendo as casas de terapia, as casas de recuperações, as pessoas que trabalham nesse setor para o combate das drogas.